Au io tutta tecnica taxanana ras magtehan politica liu tu husi dalam politica ha magmau ni magali. Tanto ha kulia gora bahau ni ani. Ta bahau magmau. Hola ka kulia ha di tinan kan ni tinan lai. Hau ni ali ni dalam sanana. O poder formal di komanda na fati governo. Ne bani normal magi normalidade magi dan. Aunya ali nene ego bagina ne ego. Senia la komanda antau laus normal ana. Tambare maka saida maksir kolia di right to pontu ne. La hia sentido ne itu. De repoi normalidade demokratika tamba ia governo ida legitimo, tamba ia parlamento ida legitimo. Hai. Normalidade makidane governo sira ulu ne hototo la iha legitimidade sétimo governo ke ni dehan la inconstitucional ne makasina tratado Tasi Timor então tratado ne mus ilegal hoto se sir considera se governo ne inconstitucional sir defende na fati tratado ne perhal saida la iha consistência. La iha koherensia. Nemma ka hau deha bahau ni alin shanana. Dia kliu tur hak mati gitu alai. Halo reflesau kliang. Para la belle halo sasangki kono dia deha dia. Ate ki deha at. La osu tutu at hotu lai. Bahira ba presenta tratado ni parlamentu. Aus hawa kompanya muslio. Hau ni alin sanana deha setimo governo konstitusional. Hau ni governo. Ni apresenta para ta presenta. Setimo governo sis konstitusional makasina. Agora inkonstitusional foran. Governo minoritario lo significa governo inkonstitusional. Ia Portugal, ke governo minoritario ide ke dura naruk liu do ki governo konstitusional, governo mayoritario. Tanto maioria la os la significa maioria mak si sai demokrasia. Demokrasia o hin lorong tama ya krisi. So a cara legitimidade ida ki povo foba o. Atu metim babibek o ten ki hatene. Halibur ema hotu. Ah, hau ni alin sanana, ne ma kawa kara hatet. Tei ka tena halibur hoga ema hotu. Diskursu be hau ni alin sanana halo ya tomara de poste ne. Ne diskursu ida ke hatudu momos mai ho vingansa, mai ho odio. I vingansa ho odio gera saida, resistensia, minimum. E ne hau ne hau ne hau uluk de hatet ona, ne hau ne sang tiru de rajada. Foi la lajna hau de hau fali. Kira noi siri ha metralladora mus pistola ida mus lai ha. Hau ni alin sanana dia kliu harebo tsirne hotu lai. Tamane agora da daugne hau ni alin sanana senti ketak nia komanda organ tolo. Komanda tiha presiden di republik. Komanda bankara si parlamen, putat parlamen nasional, i komanda guvern. Falta det atau komanda orang-orang independen tidak kita tribunai so ministeri publik. Ni mang nila sa ita. Ni akar komanda sir ni hotu. Tama ni mang istado ni. Konstitusi mus hanya alin sanana. Istado mus niya. But toto ni akar niya dit. Ni mang lalos istirahat tetih na ba. Asira halat tambuat so balu ada sa aprova orsamento ratificativo. Ane sa aprova la lei de coisa de organica do governo. Ai nene, é mau todo que tá bananga ele sao. Forma governo, tem que halo. Se nem governo nem constituição é organica la nessa ho governo anterior. Então se tem que aprovar lei organica. Nemos apresento ho nessa 120 prioridades. Agora ni ali sana na rasi bang de. Semak lah tenar harus serviço. Awasai. Auhin.
au hen semak dia ada atas saya. Ise bulenela dia kau ni ali ni nya kar ni mak tambah ba emo barak mak dah mambot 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 mak ni mak ba ba bulunya ali. Tambah ni mak dia ndun. Politik ha mak mak. Hela hal ne sir ne tire itu. Sir mana ai lesau sir uko haloba. Mas labele halofali situ kuria situasau ida ba itu Portugis deh stagnasau institusional. Salah lah. Stagnado. Uluk sektor petrolifero ne. Ia ema mai ve. Sasang hoto tu sir hal tu sir maksana nah kara. Agar sir ina bane baranya dua. Haten lolos orientasau sa ida ba. Ba empresa. Ba Timur Gap yo ba ANP. Sila iha orientasau. Sidau iha orientasau minimal. Mai be ite kolia na fatin kata kakarak sunrise mai. Hau bu sakarak. Hau sakarak. Mas ho la bele sunrise mai para sida para tabura sita ni ekonomi. La bele lori sunrise mai ho tuir dalang ida ki invest to habura sa ekonomi habura sa faktusa. Tuir nema la bele. Ite gastan osang hira hus fundamental. Ite hotu hamutu. Hau ite onlu. Quase 16 bilhões. Mais. Mas pronto, isso é 16 bilhões. Ossa, né? Mais os minerais, mais os raios, mais os taxiocos. Significa que os taxiocos lá iam na mina para tu continuar for ossa, né? Mais. Ita usa salatia até agora. Ita lá, a economia lá lá, sem ossa, fundo petrolífero. Itu investasi 16 bilhões, resultado não sei. Até sai que é que eu falei, em termos de rendimento nacional. Também está gastando 16 bilhões. Ossa que me há minerais. Significa, em termos de riqueza nacional, rendimento nacional no seu todo, total remoto, 16 bilhões lá continua. Educação lá, saúde lá, número que agricultura lá, número que aumenta. Foi lá, Horsey, Banco Mundial publica. Tem recursos humanos, sai problema de rendimento, recursos humanos. Agora, dentro de rendimento lá, baixo, se der próxima geração, geração agora lá para a escola, né? Rendimento se tonta. Também, escola, educação lá integrada, educação lá fora, lá nutrição, adba, bebê. Então significa que se rendimento não pode ser nem roto, tu roto, se o ralo tu são barbara para a lori são raiz mãe, se é magat se o tu são. Há conta história aí, de Rony Allen se Hirus, que nem tal de lori era para no para o parlamento, de 2011. Depois, pronto, prometo a dota, e há uma haruka SMS na Bahia. Olha, olha lá, lá tem serviço ao plano. O cara que plano não é para tal saída. Nem há unha. Isso é mesmo para mal. Nida. Ah, se há lá, lá executa plano, né? Há o sujeito para o Romão para perdoar. Que está perdoando na cara. Mas o Romão pode botar o Romão que está perdoando. E foi que ele vai nirasse. Nirasse. Dia que lhe há conta de dia. Depois lá pela sala falei vai você. Chefe é chefe. Nós quando você sala lá é você uma sala dele. Ou lá o dia demais sala na fato. Chefe é chefe, assume responsabilidade. Crise 2006 lá os Raul provoca, ao assume responsabilidade. Crise lá os desenvolvimento, ao assume. Ao designar. Chefe é chefe. Tá tudo. Ao custo ao Nihali, para a noite de dia que lá, moloca tu terra de Neira. A nível interno, Timor-Leste, ao concorda, precisamos, depois, e tem outro mundo, mas tem que precisar consenso à Austrália.